Matos, querido. Fala um pouquinho pra gente sobre esse quadro, sobre o teu trabalho, sobre o que esse quadro significa pra você. Estar só e estar entre as pessoas que a gente ama, mesmo nos momentos de sofrimento, poder ter alguém, ter pessoas, nos momentos de felicidade. Estamos aqui na Sala de Cultura Leila Diniz com o curador da exposição Janelas da Alma, de Rafael Matos, o Marcos Murta. Marcos já faz um trabalho específico com o Rafael e no Hospital Psiquiátrico de Jurujuba há algum tempo, né, Marcos? Fala pra gente um pouquinho desse trabalho e um pouquinho da oportunidade de estar trazendo para a Sala de Cultura o trabalho do Rafael, esse brilhante, talentoso artista aqui da cidade de Niterói. Yeah. Falar do Rafael é uma coisa bem alegre para mim, porque Rafael é um profissional muito generoso, né? Eu posso classificá-lo assim como uma pessoa muito generosa. Ele é generoso com tudo, com os colegas, com os amigos, com os profissionais, né? Ele é sempre generoso, então isso ajuda muito, porque é uma pessoa que acaba conquistando as demais pessoas, né? E Rafael, ele vem numa trilha, assim, vem passando por fases, né? Se você for observar toda a exposição, você vai ver que ele vem passando, e isso vem retratando na paleta dele, né? A paleta dele vai tomando cor, vai tomando, além da forma, que demonstra uma das características dele, que é a questão da afetividade. A gente pode perceber que ele representa bastante a questão do afeto, né? É uma coisa que também fala da sua generosidade, fala dessa necessidade dele de mostrar uma questão mais afetiva, de um, entre aspas, né, já minhas palavras, de um mundo melhor, de um mundo mais amoroso, mais solidário, né? Esse é o Rafael. Rafael, ele começou pelo desenho e achou, por um momento na vida dele, que ele nunca poderia pintar. E ao lidar com a tinta, com esse material, ele conseguiu perceber que daquilo que ele nem ele mesmo ele achava que era capaz.